Sempre me disseram para experimentar outra. Ela é muito mais saborosa, deliciosa. Um dia desses acabei provando. Mulher para mim só a minha. Mas quando o assunto é cerveja, é só a outra. Agora não lavo e não troco de jeito nenhum. A outra. A outra. A cerveja do bebedor fiel. Agora não lavo e não troco de jeito nenhum. Beba com moderação.